Nem dos sonhos que eu sonhava. Sua lista de mercado parou na letra C, né? Por quê? Aqui, ó. Cebola, cenoura e cerveja. Não pode ser. Vamos parar, vamos falar sério. Vamos fazer a comida, senão... Tô morrendo de fome, pô. Te ensinar uma coisa, meu filho. Cenoura é um vegetal que faz um bem enorme pra vista, sim. Sabia? Deixa eu ver essa cenoura. Ah, daí. Vai... Olha essa cenoura. Ela tá mais murcha que teu pau. Mas aí não dá um bom caos, hein? Tá? Tu não fala, velho, tu tá doidão. Se controla, rapaz. Cabecinha, hein? Olha lá. A porra, tua faca tá cega. Cadu? Aqui, ó, tem que... Ó. Isso aqui não vai sair, não. Isso não vai prestar. Eu tô vendo que não vai prestar. Depois nós vamos fazer brusquetas. Sabe o que é brusquetas? Como é que é o nome? Brusquetas. Não sei se ela sacou, né? Não confunda. Já sacou qual é a outra, né?